10 milhões de salário, folha mês, tá pouco, é? Tem gente que tá achando pouco. Eu acho um valor bem considerável. Inclusive, eu vou trazer nesse vídeo de hoje uma comparação dos últimos anos do Bahia. Desde que o Bahia caiu, que o Bahia tava com a maior folha salarial da sua história, para o ano passado, onde também caiu. A gente vai trazer essas informações aqui. Jorge Nicola que trouxe essa informação, tá? Sobre a folha salarial de 10 milhões mês. Eu vou colocar o vídeo dele falando aqui. Outra coisa, acabou. Foi que acabou, você vai saber daqui a pouco. E hoje, dia importantíssimo de reunião lá no Museu do Bahia, certo? Então, fica ligado aí. Antes de mais nada, sejam todos bem-vindos aqui ao canal Tom Bahia, canal da Nação Tricolor, onde você fica sabendo sempre de assuntos relevantes do nosso Bahia. Mas você é Bahia? Se você é Bahia, você está no lugar certo. Aqui é seu lugar para ficar sempre sabendo dessas informações do nosso Tricolor. Mas chega de muitas delongas e bora para informações. E eu vou começar trazendo logo isso aqui, ó. Hoje é dia importante, dia muito importante na história do Bahia. Mais um dia importante, mais um capítulo. Tá aí, ó. A gente já sabe que a diretoria executiva convidou os conselheiros para a reunião de hoje. Então, hoje à noite, no Museu do Bahia, na Fonte Nova, terá transmissão. Se você não é conselheiro, você não vai ter como ir. Você pode assistir pelo YouTube da TV Bahia. É só você entrar à noite lá no YouTube da TV Bahia que a transmissão será feita por lá, certo? Então não tem estresse, não tem problema nenhum, ninguém vai ficar sem assistir. É só você entrar lá no YouTube. E fora que a gente vai repercutir também essas informações durante a semana, amanhã teremos vídeo, então não tem por que se preocupar. Outra coisa também que eu preciso trazer para vocês: esgotou. Esgotou. O que foi que esgotou, Tom? Esgotou foi isso aí, ó. Se você ainda não é sócio-torcedor, meu amigo, corra. Esgotou acesso garantido, cadeira especial. Certo? O Bahia colocou nas suas redes sociais, fim das vagas para o plano de cadeira especial do sócio acesso garantido. Ainda dá para conseguir no Bahia da Massa e no Lounge. O Lounge é o mais caro. Então, se você não quer pagar o mais caro, tente correr para pegar o Bahia da Massa, porque a perspectiva é que acabe, porque esse lance do Grupo City, investimentos, o ano que vem é um ano promissor. Então, assim, muita coisa pode acontecer. E falando de Grupo City, bora fazer aqui, ó, trazer uma informação que Jorge Nicola ele colocou ontem no YouTube dele e vamos ouvir o que ele tem para falar e a gente Para que o Grupo City já possa estar à frente do Bahia na virada do ano, quando o planejamento para 23 vai ser construído, tá? Já havia contado para vocês no início da live que um dos objetivos do Grupo City com o Bahia é fazer dele dono do segundo maior investimento para a temporada. Vou dar mais uma informação exclusiva que eu vou repercutir com mais detalhes no vídeo de amanhã, mas para quem dá moral para a gente, para quem está ao vivo, as informações quase sempre chegam primeiro. A ideia do Grupo City junto ao Bahia para a próxima temporada é ter uma folha salarial de algo até 10 milhões de reais por mês. É uma baita folha. Nunca na história o Bahia teve uma oportunidade de gastar tanto. Depois até vou levantar qual era a folha do Bahia na temporada de rebaixamento no ano passado. O Bahia tinha um elenco caro, mas nunca, nem chegou perto a 10 milhões de reais, tá? Bom, tá aí o que eu queria trazer de Jorge Nicola, era isso. Inclusive, quando ele falou sobre essa folha de 10 milhões, primeira coisa que veio na minha mente, poxa, qual era a folha do Bahia nos anos anteriores? E aí eu fui atrás dessa informação, até para poder a gente fazer um comparativo e ver se é pouco, se é um valor considerável, se não é. E eu vou trazer aqui para vocês, velho, o balanço do Bahia em 2021, e eu vou direto ao ponto da folha salarial, certo? Porque é o que a gente está querendo ver. Olha só, ao todo, aqui é no blog de Cassius Spoli, certo? Gasto preciso com o futebol. Ao todo, o Bahia gastou 87 milhões com a folha salarial, sendo 64% com atletas e comissão técnica, 8% com staff de futebol profissional, 10% com time de transição, sub-23, 16% com demais áreas do futebol, CT, futebol feminino, administrativo, jurídico, tá. Só o elenco consumiu 57.762 milhões em 2021, ano do título do Nordeste e do descenso. Eu aí fui fazer essa conta para a gente saber. Esse 57 com o elenco profissional, ele dá 4,6 milhões mês. 4,6 milhões por mês. Ou seja, o ano que o Bahia mais gastou com seu elenco profissional,
o Bahia tinha uma folha de 4,6 milhões mês. O Grupo City, segundo o Jorge Nicola, ele está querendo investir no Bahia, fazer um investimento, isso já é um investimento assim, inicial, pelo que o Jorge Nicola está falando, de 10 milhões mês. Então você compara, o elenco consumiu 57 em 2021, ano do título do Nordeste e do descenso. 4 milhões mês. O Grupo City está querendo colocar 10 milhões mês. Eu acho que para um início, eu acho que é um valor considerável sim. A gente não pode falar que é pouco, não. Os caras estão chegando agora, eles vão organizar a casa e depois, obviamente, vão fazer os aumentos gradativos no investimento do futebol. Outra coisa também que eu vou trazer aqui para vocês. É, já que a gente está falando do descenso, bora falar da receita do Bahia no ano, agora que o Bahia está na segunda divisão. Então, vou trazer também essas informações para você aqui. Isso aqui já está no Globo Esporte. Antecipação de cota, venda de atletas e folha de até 2 milhões. As contas do Bahia para 2022. Então, vocês observem que o Bahia tinha uma folha de 4 milhões e o Bahia reduziu a sua folha agora no ano, obviamente, do descenso. A diretoria do Bahia projeta a folha salarial com elenco principal entre 1 milhão e meio a 2 milhões, o que acredita ser suficiente para brigar pelo acesso para a primeira divisão. Para chegar a esse valor, o clube fez uma pesquisa junto aos clubes concorrentes e aos que conquistaram acesso para a Série A em 2021. Tá aí, essa matéria também no Globo Esporte, facilmente todo mundo pode chegar lá e procurar e achar. Então, por que eu estou trazendo isso aqui? Porque eu ouvi alguns torcedores falando que 10 milhões era pouco. Cara, 10 milhões para o Grupo City realmente não é nada. Mas vocês têm que entender o seguinte, os caras não vão chegar aqui e sair jorrando dinheiro na louca, não. Eles são profissionais. Os caras estão no mercado há anos, não tem nenhum amador ali. Eles vão começar com esse valor, segundo Jorge Nicola, de 10 milhões mês, e gradativamente isso vai ser aumentado. Se a gente parar para pensar de uma forma lógica, ele já iniciando o projeto com uma folha de 10 milhões mês, já agora para 2023 no início, É um prognóstico muito positivo, porque a tendência não é que esses 10 milhões mês diminua, a tendência é que esses 10 milhões mês aumente, essa é a tendência. Então galera, a informação está dada, você gostou desse vídeo, você gostou das informações, curta, assista, deixe seu comentário aí e também compartilhe com a galera, valeu? Vou encerrar o vídeo por aqui e as informações estão aí, basta vocês agora refletir e dar suas opiniões, valeu? Você é Bahia? Se você é Bahia, está no lugar certo. Fui, até a próxima.